Olá, sejam bem-vindos novamente ao seu programa de artesanato. E hoje, uma nova ideia, como eu sempre falo. O nosso programa é cheio de novidades, tá? Então, uma nova ideia que é o nosso suporte notebook, que eu vou estar ensinando para vocês. Isso daqui é para quem vai trabalhar na cama, vai trabalhar no sofá, né? Você sabe que não pode pôr o notebook direto na cama. Que você pode vir a queimar o seu notebook. Eu não sei direito o que acontece, mas eu sei que não pode, tá? Então, você... É uma almofada, né? E aqui você põe o notebook para você poder trabalhar, tá? Então, tem modelos para homens, para as mulheres, para criança, para todos os tipos. Nós vamos para um breve intervalo e já voltamos com o material do suporte notebook. Até já! Simples, você pode fazer uma decoupagem no tecido, uma decoupagem no papel, vai da criatividade de cada um, tá? Então, ó, se for um suporte notebook para criança, porque hoje em dia todas as crianças querem ter um e a grande maioria tem. Então, pode ser assim, ó, fazer um infantil, você pode pintar ele todo de rosa e detalhes e tal, e colar o papel, fazer a decoupagem. Tem para as adolescentes, né? Olha que graça. Pode pôr assim, ó. Faz ele em pink, né? Faz a almofada em pink. Aí tem a decoupagem, que é um guardanapo, tá? Que também fica uma graça. Esse daqui seria um suporte para masculino, né? Para dar de presente para o namorado, presente para o pai. Então, ó, tem esse. Ó, também é o guardanapo, né? A onça, ó. Borboleta, que é a minha paixão, que eu acho muito lindo. Ó, de onça. Esse de onça aqui vai ficar muito lindo se fizer aqui a parte de cima com a decoupagem de onça e a almofada no tecido da onça. Então, tem nesse tecido, tem esse, você pode fazer esse composê que vai ficar muito bonito. Tem esses daqui que são vários recortes, você pode fazer uma montagem. Olha que lindo esse papel, gente. Isso daqui vai ficar um show. E tem também outras opções, né, de cinema... Aí vocês vão dar um pulo lá na livraria, nessas casas de artesanato, que vocês vão achar várias ideias, tá? A ideia de hoje, eu vou pôr tecido. Eu vou colar, fazer uma colagem com tecido. Então, vamos lá. Quero agradecer a Daron, tá? Que forneceu os tecidos. Chegou um tecido mais lindo que o outro. Vale a pena ir lá conferir. E eles que forneceram esse tecido, olha que tecido lindo. Então, vale a pena ir lá conferir, chegou bastante algodão, bastante coisa, vale a pena ir lá dar uma olhada. Então, vamos lá, vamos para a construção da almofada. Ó, o tecido é 35 centímetros, tá? 35 centímetros por 95. Então, vocês vão comprar quanto? Vocês vão comprar 35 centímetros. Aí você vai tirar 95 no comprimento, tá? Tirou, cortou, vai sobrar um pedaço, reserva esse pedaço que um dia você pode voltar a usar. Desses 35 você vai conseguir fazer só uma. Aí agora nós vamos para a máquina. Vai fazer aqui, ó, uma dobra, mais ou menos uns 2 centímetros. E vai passar na máquina. E o outro lado a mesma coisa, uma dobra. Tá? E passar na máquina. Vamos lá. Ó, feito um lado, tá? Passou uma costura e vamos fazer a costura do outro lado. Precisa prender com alfinete nada, porque aqui você vai pôr a tamanho do pezinho, ó. Prendeu, fixou, tranquilo. Aquelas que não tiverem prática, quiser alinhavar, pode ficar tranquilo, mas eu acho que não precisa não. Pronto, ó, os dois lados já estão com a dobra. Aí do lado avesso, nós vamos fazer assim, ó. Não é a metade, tá? Ó,
Vem com uma parte e a outra por cima, ó. Ó, tá vendo, ó? Isso daqui é a forma que se faz as fronhas, tá? Aí aqui nós vamos utilizar o alfinete. Que você vai passar uma costurinha do tamanho do pezinho também. Se você quiser fazer uma almofada maior, aumentar a placa de MDF, você pode estar fazendo também. Mas esse daqui dá para o notebook de 17, monitor 17, tranquilo. Gente, é uma ideia boa. Dia dos Pais, Natal. Eu sei que está longe, mas podem estar fazendo. E não esqueçam de estar enviando fotos dos materiais que vocês fazem ou dos materiais que vocês estão fazendo aqui das nossas aulas, né? Que teve a bolsa toalha, teve o biscuit. Vai mandando para a gente foto do que vocês estão fazendo. Tá? Ó, então eu só coloquei aqui para poder fixar o tecido para mim poder costurar, tá? Então vamos para a máquina. Novamente o tamanho do pezinho. Eu vou mostrar pra vocês como se dança baião. E quem quiser aprender, é favor prestar atenção. Morena, chegue pra cá, vem junto ao meu coração. Agora é só me seguir, pois eu vou dançar o baião. Ó, nós fechamos os dois lados, tá? Aqui você já aprendeu a fazer uma fronha. Então, o que que você vai fazer? Você vai pôr a mão por dentro, nas quatro pontas, você vai fazer a mesma coisa, tá? Você vai pôr a mão por dentro, vai achar o meio dele aqui, ó, com o meio da costura, tá? Ó, você vai sentindo o dedo, ó, o meio dele aqui com o meio da costura. Aí, com a fita métrica, você vai marcar. Você vai descer de 2 a 3. Depende, se você quiser uma almofada maior, você desce 3. Uma almofada mais estreitinha, 2, tá? Eu vou estar marcando aqui 3. Tá? Então já marcou? Já vamos para a máquina. Ó, gente, é isso aqui que vai ficar. Em todas as pontas, tá? Eu vou estar fazendo aqui a marcação das 3. Vem morena pros meus braços, vem morena, vem samba. Quero ver tu remexendo, eu quero ver tu requebrar, quero ver tu remexendo. Pronto, ó. Feito em todas as pontas. Agora você vai desvirar. Ó, tá vendo? Ele cria um lado, ó. Ele cria um ladinho com essa costurinha. Tá feita a nossa fronha, tá? Agora nós vamos colocar o enchimento. O enchimento é no TNT. Então, eu já fechei aqui, quem tiver uma overlock, melhor porque é rápido, ó. Passou overlock de um lado, passou overlock do outro e eu deixei aberto pra gente poder colocar o enchimento, tá? O enchimento, vocês vão encontrar também lá na Daron, tá? É esse daqui, ó. É um plumante siliconizado. Por que tem que ser esse? Pode ser espuma picotada e tal. Mas esse daqui é uma maciez, assim, ó, que é uma delícia. Fica mais gostoso no colo, então tem que ser alguma coisa bem macia, tá? Então, ele é o ideal aqui para o nosso trabalho. E a gente tem que fazer alguma coisa com qualidade mesmo. Se a gente quer vender e ganhar nome, a gente tem que fazer uma coisa com qualidade. Então vamos lá. Você vai colocando e vai já ajeitando.
Não precisa fazer muito alta, não? Porque senão não fica legal pro notebook. Ó. Tá ficando já, ó. Tá vendo, ó? Um tamanho ideal, tá? Quem tiver overlock, vai lá e fecha na overlock, tá? Ou aqui na reta também dá certo. Vamos lá. Viver a vida com emoção, levar a sério as coisas do coração, ser feliz, feliz. Pronto, fechamos. Tá, ó, dá certo também na reta, tá? Quem não tiver overlock, fecha ela todinha na reta. Aí, ela vai aqui dentro, mas antes dela ir aqui dentro, eu vou mostrar pra vocês que nós temos duas formas, tá, do suporte. Um suporte, nessa madeirinha, você vai ter que pedir lá pro seu marceneiro fazer o vinco aqui cortar. Só que hoje eu trouxe uma forma mais fácil, tá? Eu já trouxe dois furinhos, um furinho aqui e um furinho aqui, um furinho lá e um furinho lá. Que daí você vai colocar aqui, ó. Você vai colocar um ilhós, tá? Dois de um lado e dois do outro. E vai passar um cordão de cetim. Por que que eu fiz dessa forma? Porque eu acho melhor, porque às vezes o marceneiro não vai acertar o corte, que nem é esse aqui, ó. Às vezes o marceneiro não vai acertar esse corte, não vai ficar legal. Então faz essa ideia dos dois furos aqui, que também é uma ideia para você começar. E depois, se você quiser, você pode fazer dessa forma, porque também fica bonito esses botões, né? Então faz dois furos aqui e dois furos aqui, né? Põe o ilhós, a gente coloca o cetim. E aí agora nós vamos para um pequeno intervalo e eu já volto para mostrar para vocês como que você vai fazer para amarrar na placa de MDF. Até já. COA, Centro de Odontologia Avançada. Cuida da sua saúde bucal oferecendo o melhor a você e toda a sua família. Com rígidos padrões de controle de qualidade. Atendimento nas mais diversas áreas da odontologia. Pediatria, prótese, endodontia, estética, periodontia, laser, ortodontia, halitose e implantodontia. Corpo clínico altamente qualificado. Modernos e eficientes equipamentos odontológicos. Centro de Odontologia Avançada. Rua Marabu 336. Fone 3252-1086. Agora na Daron da Avenida Maracanã, temos tecidos para cama, mesa, banho, cortinas, estofados e tudo a preço de fábrica no atacado e varejo. Grande variedade de gorgurinho, percal, malhas e acessórios. Daron Tecidos, Avenida Maracanã 4600, telefone 3276-1917. Já coloquei a almofada aqui dentro, ó, como que fica, né, a dobrinha, é fácil de lavar, sujou, ó, a pessoa tira, lavou a capinha, tá? Então, ó, a placa, que eu fiz nessa placa aqui? É uma pintura normal, como que você faz no MDF? Você passa primeiro uma base, né, pinta ela toda de branco, aí você dá uma lixada nela, você passa mais uma camada de branco, isso se não for uma cor escura. Aí você passa mais uma camada de branco e aqui, ó, eu fiz uma tinta bem molhada. Molhei o pincel na água e na tinta preta e risquei, tá? Porque aqui não vai aparecer, então, mas você não vai deixar na madeira. Então você faz um trabalhinho, você faz uma pátina, faz alguma coisa. E em cima, você pode tanto pintar quanto colar um tecido. Eu colei esse tecido, tá? Esse tecido é lá da Daron, é um gorgurinho. Eu gosto mais do gorgurinho para pôr em cima. Aquele lá também é um gorgurinho, o do jornalzinho também é um gorgurinho, tá? Eu gosto mais porque ele fica um pouquinho mais áspero, não tem perigo do notebook escorregar, tá? Então aqui, ó, na almofada, você vai lá, manda colocar o ilhós, passa o cetim, tá? Dos dois lados. Eu dei uma leve queimada no cetim para ele poder passar no buraquinho, tá? Ó,
E aqui tá pronto. Você dá um nozinho, um lacinho. Porque depois é só desamarrar e lavar. Tá? Você passa aqui os dois cordãozinhos do lado de cá e tá pronto o nosso suporte notebook. Uma ótima ideia de presente, né? Hoje o nosso programa foi uma ideia assim, é uma ideia nova, mas uma ideia rápida, porque o que eu queria mesmo era agilizar, mostrar para vocês que com pouco tempo você pode fazer muito. Então vamos lá. Para fazer esse suporte notebook, você vai gastar mais ou menos R$16, R$18. Vai depender aonde você vai comprar os produtos. Então, gente, faça uma pesquisa de preço. Eu fui na Daron, para mim foi o melhor preço. Vocês peguem lá, tudo foi de lá, o tecido de cima, o tecido de baixo, o enchimento, o TNT. Só a placa que não, tá? A placa você vai ter que procurar um marceneiro. Mas quem não conseguir achar, manda um e-mail para a TV Paraná, que a gente vai estar informando o local aonde eu peguei essa daqui, tá? Então, gente, preço de custo, R$18, foi o que eu falei, de R$15 a R$18, tá? Preço de venda, você pode estar vendendo de R$40 a R$45. Então, é um ótimo ganho. E é rápido, você viu que é rápido de fazer, tá? Bom, gente, essa foi a minha ideia de hoje, tá? E eu vou ficando por aqui, quero agradecer o Espaço Casa, né, que a gente grava o nosso programa. Quero agradecer a Daron, que sempre está junto comigo fornecendo os produtos do programa. Quero agradecer a todos os outros patrocinadores também, que estão acreditando no meu programa, aqui no nosso programa, né, porque esse programa é nosso. E também quero agradecer a vocês aí de casa pela audiência, pela paciência, né? E vamos lá, gente, vamos trabalhar, vamos investir, porque o negócio dá certo, tá? E eu aguardo vocês no próximo programa. E um beijo a todas e até lá. Hoje eu vou pro mar colher flores do jardim.